Muita calma nessa hora, porque saiu uma notícia hoje no Metrópolis anunciando que o Bolsonaro vai viajar para os Estados Unidos amanhã, dia 28 de dezembro, e pretende ficar 3 meses fora do Brasil. Eu quero fazer um comentário sobre esse assunto, mas nesse vídeo também eu quero falar sobre uma notícia de hoje, sobre Simone Tebet e Lula. Pois é, Simone Tebet aceitou o convite do ladrão para ser ministra do Ministério do Planejamento. Eu fico observando isso daqui e parece que um tá blefando com o outro, tá tendo um jogo político aí, porque no final da história, na minha visão, alguém vai puxar o tapete de alguém. Alguém vai dar rasteira em alguém. Gente, Simone Tebet, ela é igual, parecidíssima com Lula. É politiqueira também. Se aproveita de momentos, de oportunidades, e ela só apoiou o ladrão justamente para isso, atrás de cargo. Só que ela fez questão de escolher. Queria o desenvolvimento social porque é uma pasta que você tem mais visibilidade no noticiário, na mídia. E é isso que ela quer. Ela quer visibilidade, visando 2026. E aí ela provavelmente tentará concorrer à presidência da República mais uma vez e pegará ou Lula ou algum aliado do Lula, eu não sei, mas acredito que até lá o Lula já saiu do poder, eu acho que ele nem completa, se duvidar pode até estar na cadeia. Mas ela tem esse desejo de ser presidente, pelo menos candidata mais uma vez. E ela vai daí dando rasteira, aproveitando as oportunidades, porque é mais uma politiqueira. Por isso se aliou com um ladrão. Ela resolveu arriscar. Ah, eu vou confiar no ladrão. Se ferrou. A Simone Tebet nem para Tebet estava servindo. E esse Ministério do Planejamento, tem gente que fica falando, mas a Simone ela tem uma visão meio liberal. Então, não vai. Ela vai planejar o quê? Liberalismo? Ela pode até planejar, mas não vai acontecer. Esse ministério é só para cumprir um acordo que Lula fez na campanha de conceder cargos para quem apoiou, quem ajudou o Lula aí no segundo turno. Não é da vontade do Lula. Viu o logotipo, o logo aí do novo governo Lula, caso o ladrão suba a rampa? Que isso aí? União e reconstrução. Aí o cara só anuncia PT, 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 PCdoB, PT, PCdoB, PT, PCdoB, PSOL, PCdoB, e um sacrifício para colocar um MDB, a Simone Tebet, só porque apoiou. Isso não é união, isso é a panelinha, é a cambada, a corja de sempre. E aí, vermelho. Tem vermelho na bandeira do Brasil? Não tem, mas aqui na logomarca do... no desenho, logotipo, sei lá, do governo federal, que pode vir por aí, tem um vermelho. Isso não tem nada a ver com o Brasil. Reconstrução de quê? Meu Deus do céu, só está anunciando destruição. A primeira PEC, Lula nem assumiu, já tem a PEC da destruição do Brasil. Furando o teto, vamos quebrar a economia. Reconstrução? Ah, meu Deus. Os grandes economistas que o Lula estava sugerindo aí, convidando, meteram o pé. Eu não vou entrar nessa barca furada, não. Eu não vou sujar meu currículo para fazer essa politicagem de arrebentar com o país, não. Para fazer politicagem barata, não. E a Simone Tebet está lá no planejamento. Na minha visão, será um cargo assim, um ministério figurativo. Isso aí, planejamento nem precisa. Quem vai comandar mesmo a área econômica, o que será feito, o que não será feito, será a Fazenda, será a Haddad. Pode chegar a Tebet lá, eu quero planejar isso. O Haddad não vai aceitar, o Lula não vai aceitar. Então é só um cargo figurativo, é possível que ela nem conclua. De repente está no pensamento do Lula, assim, já que eu fiz um acordo, eu vou entregar esse ministério para Tebet, vai dar um caô lá na frente, vai dar uma treta, uma confusão, a gente tira a Tebet, pronto. Ministério, governo é assim. Ministro sai, ministro entra, em qualquer governo. Então, é só para dizer aí que cumpriu um acordo, mas aí vai ter briga. Esses caras estão tentando dar rasteira um no outro. Tebet é uma vendida, vale lembrar. Então é isso, minha gente. Agora eu quero falar sobre o Bolsonaro. Segundo o Metrópolis, vou colocar na tela para você, Bolsonaro viajará amanhã para os Estados Unidos, dia 28 de dezembro.
Bolsonaro avisou a aliados do Planalto que viajará para os Estados Unidos. O destino de Bolsonaro será a cidade de Orlando, na Flórida. Bolsonaro pretende passar um período sabático de pelo menos 3 meses. Segundo as informações aqui também, não se tem a informação de que será 3 meses em Orlando. De repente ele vai para outro canto aí dos Estados Unidos ou do mundo, tá bom? Mas isso notícia do Metrópolis. Eu mesmo não escutei até então, no momento que estou gravando o vídeo, Bolsonaro ou alguém próximo falando sobre isso. Mas vamos supor, vamos lá, Bolsonaro vai viajar amanhã. Eu só quero deixar um alerta para você. Cuidado com esses carinhas sensacionalistas de sempre. Outra coisa para ganhar dinheiro, para ganhar Pix. Eu sei o que o Bolsonaro vai fazer. Eu tenho fonte lá em Orlando que sabe o que o Bolsonaro foi fazer. Veja bem, veja que ele foi lá antes do dia 31. É porque ele vai entregar documentos secretos. Pode ser, mas eu não sei. Mas tem gente que vai inventar que sabe. Só para te enrolar, para ganhar teu clique, like, Pix, etc. Foge disso. Eu acho que já deu para aprender, mas é porque tem gente que não aprende, mas eu tô dando aqui o alerta. Eu, Bruno Johnson, eu não sei de nada. Se ele vai viajar para entregar documentos para alguém, eu não sei. Hoje com a internet, né, você manda um e-mail, você manda, de repente quer um sigilo, né? A internet pode vazar, mas tudo bem. Mas se for isso, eu não sei. Tem gente que fala também, olha, o Bolsonaro, ele tá preocupado porque pode ser preso. Eu acho difícil prenderem o Bolsonaro, mas vale lembrar que estamos em uma ditadura. É uma ditadura do judiciário via Moraes? Sim, mas é uma ditadura. E agora entrando o ladrão corrupto aliado do ditador, tem poder executivo e judiciário juntos na mesma ditadura, que está preparada para prender não só Bolsonaro, mas a família, os aliados, os apoiadores. Você, eu, quem fala chamar o Lula de ladrão, quem criticar a careca do Moraes. A tendência é essa. Tanto que saiu essa notícia que o Lula vai utilizar a SECOM para fazer monitoramento de redes sociais. Para quê? Para barrar fake news, para punir mentiras, discurso de ódio, violência, ameaças. Não. É para punir, é para calar, censurar quem pensa diferente do PT, quem discordar da agenda do Lula. É isso. Quem falar a verdade sobre o Lula vai em cana, vai ser monitorado, vai ser punido e vão jogar com o STF. SECOM, STF, vai ser assim, porque são amigos, estão no mesmo barco. E vai deixar a esquerda contar mentira pra caramba. Porque fake news não é mentir. Fake news para a esquerda é você discordar da esquerda. E a verdade passa a ser as mentiras da esquerda. Então, eu não sei o que o Bolsonaro vai fazer nos Estados Unidos se realmente ele viajar. Notícia é que viaja amanhã. Então, cuidado com os sensacionalistas de plantão que já estão aí preparando áudios, ligações secretas. Eu tenho uma informação secreta, mas não posso falar quem foi porque é secreta. Mas confie! É isso! Bolsonaro vai agir! Foi lá! Tá? Eu não vou descartar nenhuma possibilidade, mas ele tá viajando. Vai lá, vai ver 3 meses o que vai acontecer, vai ficar observando as movimentações do governo Lula, caso aconteça, mais do TSE, do STF, para ver o que faz, pode pedir ajuda. Eu não sei, só tô pedindo para você tomar cuidado, tá bom? Com os sensacionalistas. E a gente fica por aqui, qualquer novidade, qualquer atualização, notícia nova, a gente volta aqui para comentar, tá certo? Meu nome é Bruno Johnson, se você gostou do vídeo, comenta, deixa o like, compartilha, comunismo aqui não e vamos nessa.